Boa noite, meninas e meninos. Tudo bem com vocês, gente? E um feliz ano novo para cada um de vocês, tá, gente? Hoje é dia 1º de janeiro, né, de 2019, meninas. E meninas, eu vim gravar o meu primeiro vídeo do ano, que não sei se vocês lembram, quem me acompanha aí mais tempo, que dia 1º de janeiro de 2018 eu fiz o desafio do cofre. E falei que eu ia juntar, né, o dinheiro no cofre, só ia abrir com um ano, né? Que no caso fez hoje, dia 1º de janeiro de 2019. E eu vou abrir o cofre junto com vocês e ver quanto eu juntei durante o ano, tá, meninas? Então, vamos lá ver quanto eu tenho. Eu vou lá pra cozinha levar o cofre e abrir lá na mesa, tá, meninas? Vamos lá, né, gente? Bom, meninas, tá aqui o meu cofre. No outro vídeo vocês viram, né, que ele tava. Eu tinha coberto ele até aqui com um pano, um tecido, né, de bolinha vermelhinha, mas aí soltou, aí aqui tá o cofre normal, tá, meninas? Então vamos abrir aqui, gente, ele tá bem pesado, ó. Tem bastante moeda aqui, tá, meninas? E lembrando, né, que eu só coloquei moeda de R$ 1, de 50 e de 25, tá, meninas? Então vou abrir aqui, né? Tcharararã. Oh. Vamos olhar aqui, gente. Olha o tanto de moeda que tem aqui, meninas. Oh, só tem mais moeda de R$ 1, tá, gente? Meninas, eu economizei bastante. Todas as moedas que eu pegava de R$ 1, de 50, de 25, eu ia colocando aqui, tá, meninas? E também com a minha sogra. Ela tava juntando, aí esse ano ela tava com R$ 200 só de moeda de R$ 1, meninas. Aí ela queria trocar e eu troquei com ela e coloquei tudinho aqui dentro, meninas, né? E fora as que eu ia juntando durante o ano. Então, meninas, vamos contar, né? Pra ver quanto eu ajuntei durante um ano, né, meninas? Vou fazendo aqui os molhinhos, né? Vocês vão acompanhando aí, tá, meninas? E eu vou dar uma acelerada no vídeo também, tá, gente? Eu vou contando de 10 em 10, né? As de R$ 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês, gente, eu fiz aqui os molhinhos, né? E vocês vão ficar sabendo quanto tem aqui isso tudo, tá, meninas? Ó, aqui é só moeda de 50 centavos. Essas aqui é só de R$ 1. E essas aqui, ó, de 25. Deu bem pouquinho, tá, meninas? Aí aqui tá um montinho, ó, de 4, né? Que dá R$ 1. Aqui tá os montinhos de 10. Cada montinho desse tem 10 moedas, gente, ó. Que dá R$ 10. E aqui, meninas, tem uns montinhos de 5 ou de 10 moedas de 50 centavos, né? Cada montinho desse tem R$ 5. Aí eu conto assim: 10, 20, tá, meninas? Aí aqui, ó, tem. Gente, vocês não vai acreditar quanto deu aqui isso tudo, meninas. 600 e R$ 58, meninas. Eu consegui, né, ajuntar durante o ano só em moeda, tá, meninas?
658, tá, meninas? Uma quantia muito boa, né, meninas? Então é isso, gente. Eu vou virar aqui a câmera e falar aqui com meninas, vocês, tá? Vocês viram aí a minha economia, né, que eu fiz durante o ano. Todas as moedas de R$1, de 50, 25, eu ia colocando no cofre, né, meninas? E aqui o meu marido ia trazendo também, eu ia jogando tudo dentro. E, meninas, deu essa quantia aqui, né? Vocês quiserem ajuntar, menina, é muito bom, né? Eu nem sei ainda o que é que eu vou fazer com esse dinheiro. Mas o que eu vou fazer, depois eu falo pra vocês, tá, gente? Não sei se eu coloquei de novo dentro do cofre, juntar mais, né? Que ele não tava cheio. Ah, mas eu amei fazer essa economia, né, meninas? Então, ó, espero que vocês tenham gostado. Um beijão enorme no coração de cada um de vocês. E até o próximo vídeo, tá, gente? Dá um tchau, João. Seu like. Dá tchau, João. Tchau, joinha, seu like. Bom, meninas, tchau. E até o próximo vídeo, tá, gente? Beijo.